now with you, 7th annual Pompano Beach Brazilian Festival with Elba Ramalho! Orgulhosos, felizes de poder participar desse festival, trazendo um pedacinho do Brasil. Eu diria que um pedacinho de cada pedaço do Brasil, que é um país grande e tem uma musicalidade muito diversificada. Então, parabéns a vocês que organizam o festival. Eu estou muito honrado e quero dizer que é muito gostoso estar com vocês! Adorei a festa, muito boa, a organização tá ótima. Elba Ramalho arrasou. Chima Roots também foi uma banda ótima, gostei muito, adorei. Muito bom.
Oi, boa noite, eu sou o Arnaldo, sou neurologista brasileiro especializado em cefaleia, tratamento de enxaqueca, tá? Esse mal que atinge aproximadamente 30% da população. E eu estou aqui muito feliz no Festival Brasileiro, tendo a oportunidade de conversar sobre cefaleia com os brasileiros aqui. Meu nome é Clara e eu amei esse festival, foi simplesmente muito gostoso, tem muita comida boa e a música estava maravilhosa e simplesmente foi incrível. Meu nome é Lorena, eu amei o festival, foi muito incrível, achei muito incrível ver a nossa cultura sendo apreciada por todo mundo e foi incrível, amei. My name is Kimmy. My favorite part of the event was a caipirinha and ooh baby I love your way every day. Então, meu nome é Thiago, festa tá maravilhosa, todo ano melhorando. Valeu, valeu produção, festa tá massa, chega aí. Meu nome é Dade e eu adorei a festa, especialmente as comidas, tava uma delícia e a música tava muito gostosa. Meu nome é Sérgio, eu estou aqui pela quinta ou sexta vez, eu não me lembro, e a festa foi maravilhosa, muito bom mesmo, principalmente acontece, né, que deu a cobertura e vocês estão de parabéns, eu vi lá vocês, de parabéns, muito bom, parabéns. Obrigado, obrigado. Meu nome é Sandra, moro em Pompano Beach, a festa é linda, cada ano mais linda ainda e é um prazer vê-lo, obrigada. Eu sou a Adriana. Sou Ana. Gente, o evento foi simplesmente fantástico. As bandas foram maravilhosas, comida excepcional. O público nota 10. Eu adorei, tanto as músicas como as comidas. Valeu muito a pena. Amanhã eu tô aqui de volta. Venham, participem, não deixe de vir.